Aconteceu, meus amigos, finalmente a Sony anunciou oficialmente aí God of War 2018 chegando para os PCs e muito em breve, rapaz, eu diria no próximo ano aí, no mês de janeiro, nós teremos essa versão deliciosa para poder vislumbrar ali a aventura de Kratos e Atreus com aquela qualidade deliciosa que os PCs trazem para nós aí. E junto deste anúncio, cara, eles trouxeram um trailer aqui que ficou incrível, mostrando aí o que nós podemos esperar do jogo no PC. Saudações, Delisa, eu sou Caio Nobre. Nós vamos aqui assistir esse trailer juntinhos do anúncio de God of War para os PCs e depois eu vou trazer todos os detalhes que essa versão terá e que nós poderemos aproveitar. Então já deixa seu likezinho aí, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, meus amigos, deixa eu trocar nossa tela aqui. Já tô com um trailer de God of War 2018 para os PCs devidamente preparado. Vou aqui aumentar um pouquinho o som. Sem mais delongas, pessoal, bora conferir lá e depois eu vou trazer todos os detalhes que essa versão do PC tem a oferecer para nós. Simbora, galera! PlayStation Studios. Olha a musiquinha começando. Ó, capturado no PC a 4K 60 FPS, hein? One for myself. And when you were ready. One for you. Coming to PC. I'm weak because I'm not like you. Nossa, cara, olha o gráfico disso, irmão. Não. But at least I know the truth now. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. And where do you think you are going? Long way from home, aren't you? Nossa, a música, mano. Supposed to be so enlightened, so much better than us. I know you're a god. A masterpiece, de acordo com a IGN. Not of this realm, but there's no mistaking it. He doesn't know, does he? Cara, que da hora. Eu até arrepio, mano. Nossa, olha isso, cara. Tá bonito, viu, no PC. You're a god. The responsibility is far greater. Nossa, velho. We must be better. We must never forget them. January 14, 2022, meus amigos, vai chegar aí God of War nos PCs pra gente. E como de praxe, o PlayStation Blog, ele trouxe ali algumas informações pra gente acerca dessa versão, ó. E eu separei alguns trechos bem interessantes aqui pra poder trazer pra vocês, pra que vocês também fiquem por dentro do que vocês podem esperar aí em termos de tecnologias que irão influenciar positivamente nessa versão. E eles trouxeram aqui falando pra nós que o jogo ele contará, como a gente viu no trailer aqui, né, com uma resolução 4K real, nativa mesmo, não é aquela upscaling lá que eles fazem um aumento de resolução pra poder parecer com 4K, mas não é o 4K real. Não, não, é o 4K nativo mesmo que a gente tá acostumado aí a ver em alguns jogos. E uma coisa interessante pra quem tem as placas GeForce RTX, como eu aqui, né, eu tenho uma 3070 Ti que foi fornecida pra nós aqui do Meia Lua,
pela Nvidia, o God of War 2018 ele terá suporte ao DLSS, que é uma tecnologia que está sendo empregada aí em diversos jogos aí que chegam para os PCs, né? Onde com ela, meus amigos, nós não precisaremos sacrificar aí configurações gráficas avançadas e um output de resolução também para poder ter um bom desempenho em God of War. O DLSS ele ajuda nisso daí, trazendo um maior desempenho do jogo nos PCs. Então é muito da hora. E uma outra tecnologia que estará presente no God of War aí, que poderemos aproveitar com as placas da Nvidia, é o Nvidia Reflex, galera, que permite aí uma experiência mais responsiva, de forma que nós podemos responder rapidamente, criar combos aí, cara, no caso do God of War, né, que a gente faz com Kratos, bem melhores aí e com mais fluidez. Então, meus amigos, a Nvidia tá chegando com tudo aí nessa versão do PC do God of War para poder trazer para nós aí a melhor experiência que a gente pode encontrar nos PCs. Além disso, ó, vejam só alguns outros trechos aqui do PlayStation Blog que eles trouxeram para nós, ó. A versão para PC inclui várias opções de gráficos para você poder configurar a sua experiência visual baseado no seu equipamento, de sombras de alta resolução e espaços de tela e reflexos melhorados até oclusão ambiental com GTAO e o SSDO, que são opções de configuração que a gente mexe nos PCs aí, nos jogos, entendeu? Além das melhorias de gráfico e performance, também vamos incluir suporte para telas 21:9 ultra widescreen. Então, para quem tem monitores aí, ó, gigantescos, que ocupam um enorme espaço aí, né, cara, fica bem largo mesmo a parada, eles estão trazendo suporte aí para isso também. E tem mais, ó, para quem preferir jogar com um controle, nós temos suporte para os controles sem fio, o DualShock 4 e DualSense, além de vários outros controles. Por último, ao comprar God of War para PC, você também receberá o seguinte conteúdo. Aí a gente tem alguns conteúdos adicionais aí que vão vir com essa versão, ó. Conjunto de armadura Death's Vow para Kratos e Atreus, skin de escudo Exile's Guardian, skin de escudo Buckler of the Forge, skin de escudo Shining Elven Soul e skin de escudo Dokken Shielder. E o jogo, obviamente, como vocês viram, vai chegar no dia 14 de janeiro aí pra gente. E é uma coisa assim que não nos surpreende, né, galera? A gente já tem visto aí diversos rumores ao longo do tempo falando sobre o God of War chegando para os PCs. Uncharted também é um outro jogo aí que a gente tinha visto em rumores passados que chegaria e tal. Entre outras franquias do PlayStation, né, cara, que futuramente eu acredito que eles devem trazer pro PC sim, porque são jogos já muito bem consolidados e tudo mais, e eles trazerem essa versão para os computadores é uma forma de eles atingirem um novo público, uma galera que não tem consoles, que preferem os PCs e tudo mais, e obviamente faturar um pouco mais com um joguinho aí que eles sabem que é sucesso garantido, né, pessoal? Então, assim, muito da hora, eu tô muito ansioso poder conferir essa versão PC do God of War aqui, tal, rodando com a minha GeForce RTX 3070 Ti da Nvidia, ver como é que o negócio vai funcionar aqui, mexer nas opções gráficas lá, poder deixar o negócio ainda mais bonito. A gente viu que nos consoles é lindo pra caramba, principalmente no PlayStation 5, com um jogo rodando em 4K ali, 60 FPS e tal. E nos PCs, eles vão elevar ainda mais o nível da parada, entendeu? Então, meus amigos, comentem aqui embaixo o que vocês acharam aí deste anúncio de God of War para o PC, se vocês estão animados, se vocês vão comprar pra poder conferir, se vocês vão rejogar quem já jogou aí no PlayStation também. Eu vou adorar ver a opinião de cada um de vocês. Não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Vou ficando por aqui, um beijo para todos vocês aí, até mais e fomos, galera!